Fala pessoal, tudo bem? Você que está se preparando para o concurso da ESA, quer uma super dica de análise combinatória? Então, esse vídeo é para você. Sejam bem-vindos a mais uma estreia aqui no nosso canal. Para quem não me conhece, sou o professor Marcão e junto com o professor Renato Oliveira, através do método MPP, ajudamos nossos alunos a transformar sonhos em realidade. E nesse vídeo de hoje está aqui, ó, tudo lindo. Dica MPP. Simbora. Dica MPP. ESA análise combinatória. Repete aí na sua casa. Para cima deles e não deixe o inimigo agir. Ó, juntos conseguiremos essa vaga. Mas antes de começarmos aí a nossa super dica de análise combinatória, inscreva-se no nosso canal e ative as notificações, o famoso sininho. Sempre que rolar uma publicação, ativando as notificações, vai chegar o vídeo para você. E agora, pessoal, sem mais delongas, tá aqui a nossa super dica MPP. E no final dessa dica, eu vou, né, trocar uma ideia com vocês. Deixa eu até voltar aqui rapidamente. Vou trocar uma ideia com vocês sobre a nossa pré-venda exclusiva. Pessoal, dia 12 é o grande dia, é o dia de lançamento do nosso curso da ESA 2019-2020. E dia 11, nas vésperas do aulão de lançamento do curso, vai rolar uma pré-venda exclusiva. E quem participar, a galera que participar dessa pré-venda, terá um investimento menor, vai ter um descontinho bacana. Beleza? No final dessa dica eu troco uma ideia com vocês. Então, vamos lá, pessoal. Tá aí as minhas redes sociais. Troco likes e sigo de volta. Vá lá no meu Instagram, @marcãompp. E agora é de verdade, bola rolando, caneta e papel na mão. Vamos lá. Tá aí a nossa. Opa! O inimigo agindo. Vamos lá, nossa dica MPP. Um anagrama de palavras é obtido através da alteração da ordem das letras dessa palavra, mantendo-se a mesma quantidade de letras da palavra inicial. A própria palavra inicial é considerada um dos anagramas e não há necessidade que o termo formado tenha significado no nosso idioma. Por exemplo, um dos anagramas da palavra roupa é o termo a pôr, né? Ou seja, não tem significado no nosso idioma, mas não deixa de ser um anagrama. Agora vamos lá, pessoal. Isso tudo aí foi o blá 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 da questão. Agora vem a pergunta. Dessa forma, podemos afirmar que a quantidade de anagramas da palavra mercado iniciados por uma consoante é. Então vamos lá. Primeira coisa é saber a quantidade de letras da palavra mercado. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Então, 7 letras. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Aí vamos lá, pessoal. Vamos trabalhar aqui com a ideia do princípio multiplicativo, princípio fundamental da contagem. Vamos lá, a ideia das possibilidades. Ele está falando que tem que ser iniciado por uma consoante. Então, para essa posição, eu tenho quantas possibilidades? Só pode ter consoante. Eu vou olhar aqui, ó. Uma, duas, três, 4. Então, para essa posição aqui, eu teria 4. Deixa eu apagar aqui para ficar melhor. Então, para essa posição, só pode ter consoante. Então, eu teria aqui, ó, 4 possibilidades. Sim ou não? Para a próxima posição, teoricamente, eu poderia ter qualquer uma dessas letras. Só que não pode repetir, não é isso? Então, das 7 possíveis,
sobrariam seis. Por quê? Eu já usei uma na primeira posição, eu já usei uma consoante. Então, voltando aqui, ó. Das sete possíveis que eu tenho que tirar uma, porque eu já usei uma lá na frente. Então, sobraram quantas possibilidades? Seis. Beleza? Agora é só seguir a brincadeira. 6 para a segunda, 5 para a terceira, vai sempre diminuindo 1. 4, 3, 2, 1. Então, pessoal, multiplicando aqui as possibilidades, qual seria o resultado? Daqui para cá, pessoal, ó, isso aqui é 6 fatorial. Quanto vale 6 fatorial? 720. É isso? 6 vezes 5, 30. 30 vezes 4, 120. 120 vezes 3, 360. 360 vezes 2 vai dar 720. Não é isso? 360 vezes 2, 720. Agora eu vou pegar 720 e vou multiplicar por 4. 0, 8, 28. Isso aí vai dar 2.880. Olhando ali as opções, gabarito letra A de aprovado no concurso da ESA 2020. Legal, pessoal? Então, essa foi a nossa super dica de anagramas. Gostaram? Mas tem uma surpresinha aqui para vocês. Vamos lá, pessoal. Tá aqui, ó. Vai embora não, ó. Pré-venda exclusiva curso da ESA 2019-2020. Para participar dessa pré-venda exclusiva, para você ter esse descontinho, é muito simples. Basta você enviar essa mensagem para o nosso WhatsApp. Simples assim, você vai enviar essa mensagem para o nosso número de WhatsApp. Quero participar da pré-venda exclusiva da ESA. Simples assim. Você vai mandar essa mensagem para o nosso WhatsApp. Com certeza você, no dia 11, anota aí, ó, dia 11 do 10, eu vou te falar a data, você vai receber um link da pré-venda exclusiva aí no seu celular, no seu telefone. Você vai receber esse link e com certeza você será contemplado com um desconto, porque no dia 12 é o lançamento do curso, vai estar com preço normal. Só que para quem participar, a galera que participar da pré-venda exclusiva, vai ter um descontinho, um investimento menor. É só você mandar para esse número de WhatsApp essa mensagem: quero participar da pré-venda exclusiva da ESA. E esse curso, pessoal, ele está com uma novidade muito bacana em relação ao curso anterior. E você não pode ficar de fora dessa. Beleza? Então, pessoal, é só você mandar a mensagem: quero participar da pré-venda exclusiva da ESA. Você vai mandar, não esqueça do 021, você vai mandar essa mensagem e no dia 11 do 10 vamos te enviar o link da nossa pré-venda e você vai poder aí comprar o seu curso com um investimento menor. Beleza? Qualquer dúvida, entre em contato com a gente através das nossas redes sociais ou através do nosso WhatsApp. Tá tudo aqui na descrição do vídeo. Você pediu, nós atendemos. Está aí, pré-venda exclusiva para o concurso da ESA. Seu investimento com certeza será menor. Legal? Um forte abraço, fiquem com Deus e matemática aqui, ó, para passar. Valeu, pessoal. Um abraço.